Lihusi konferensi imprensa segunda semana ne, Presidente Konselio Direktiva Nasional Dionisio Babu husuba organ elektoral no entidad de relevante sira at foti medida hasoru pessoal balung halo violento hasoru militante SNRT. SNRT hakara kondena makaster tebes. Aktu sernebe makhalo liliu depois du komisio hebikeke. Nebe ieloi hunu acontece ou e acto de bem que tudo que atac adversário sira balu ou se partido político balu nebe tudo no halo ação violenta to registra que atac membro partido sin ertenian balu retan canek e irene a mi halo questiona e processo formal se rato liu se partido ou sin equipa legal ou de bela retan ou husuba órgãos competentes para halo investigação clean com a bairane. Além de ne partido SNRT mos hato sentido solidariedade ba vítima no husu atu manteng na fatin pas durante âmbito campanha. Li husi conferência imprensa segunda semana ne CNE declara resista crime eleitoral sanulu iha munisipiu Tolu. Aderito Ximenes, Agustinho da Costa, ZMN.